Beleza, galera, estou aqui de volta com a terceira parte desse Let's Play de Resident Evil 4 Mod Extreme Condition Remaker. Galera, então agora vamos enfrentar muitos ganados. E eu quero agradecer ao meu parceiro aí, Caetano, que me forneceu aí o mod aí para os botões de PlayStation 2. Fica mais fácil agora, né? Triângulo, bolinha, X, quadrado. Porque antes ficava 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12... É, de 1 a 12, né? Então fica bem confuso pra mim, né? Então, isso vai ajudar muito, cara. Nas cutscenes mesmo, que tem que apertar os botões, fica bem mais fácil, né? Agora é como se estivesse jogando no PlayStation 2 mesmo. Então tem essa parte da pedra que é muito chata, velho. Vamos tentar, vá. É, galera, essa parte aqui agora vai ser muito tensa, velho. A gente tem que apertar o botão que nem um maluco aqui. E eu tenho um segundo pra apertar o botão correto no final, que é o comando, né? Comando de dois botões, velho. É foda, velho. Além disso, se você não apertar muito forte, você morre, velho. Tem gente que passa horas tentando passar essa parte aqui. Tenta apertar mais rápido que eu puder aqui. Valeu! Aê, caramba! É foda, mano. Ah, caramba, viu? Essa parte é complicada, velho. Pegar aqui a munição de shotgun. Vou tentar enfrentar todos os ganados, não vou deixar nenhum pra trás. Agora vão ter muitos aqui. Essa parte que dá lag, cara. Sei por que essa porra dá lag aqui. Deixa eu apertar o pause aqui. É pouca coisa de lag aqui, ó. Tentar pegar. Não adiantou nada se abaixar, otário. O que adiantou? Ah, não acredito que não tá acertando a faca. Vou pegar outro então. Não vai fugir não, fi. Toma aí. Toma. Obrigado por ter avisado. E dá um tiro de shot aqui nesses caras, mano. Asa, caramba. Vou ter que apelar também, né? Se não apelando. Pistola agora. Beleza. Jogar uma granada incendiária neles. Toma foguinho, churrasquinho de granada. Bando de trouxa, meu. Quem mandou vocês ficar me perseguindo, velho? Sai fora, vai. Toma headshot. Sai fora. Beleza. Pegar todos, velho. Não deixar nenhum vestígio, velho. Missão de TMP. A aranha eu vou poupar também. Não vou exagerar também, né? Vai ter mais inimigo aqui dentro. Vou pegar eles lá. O Lula tá de camper. Esse Lula é bem atrevido, hein, velho. É folgadão pra caramba, hein. Deixa eu entrar aqui dentro. Imbecil? Vamos ver quem que é imbecil agora. Vamos ver. Trouxa mesmo. Deixa ele vir aqui. Vai vir uma porrada aqui, mano. Puta merda, isso é chato, hein? Shotgun.
Toma! Que delícia, cara. Que delícia. Nossa, velho. Peguei vários ao mesmo tempo. Vários. Ah, vai ficar baixando, né? O que você pensa, Evi? Porra, mas quase que acerto. Vai fora. É muito canal demais. Vai acertar esse machado em mim? Vai. Toma headshot. Otário. É assim que funciona. É na base da bala mesmo, sem dó. São muito folgados. Esse ataque em banda, mano. Esse mod tá muito apelão, velho. Vou pegar. Vamos ver o que tem aqui nesse ninho aqui. Deve ser granada mesmo. Pô, caramba. É granada. Vamos ver o que tem aqui. Missão de rifle, isso que eu queria. Tá foda demais essa música, hein? Puta que pariu, mano. Você tem enganado aqui? Não tem, não. Ali ficavam de camper aqui, ó. É lógico que eu vou salvar aqui, né? Pra qualquer coisa aí acontecer. Tá salva. Ai, que filho da... Desgraçado. Olha, mano. Não acredito que eu apanhei pra esse cara, mano. Nossa, sacanagem, mano. Nossa, velho. Agora eu fiquei enfesado, velho. Desgraçado. Tava bom sem levar dano aqui. Que raiva, mano. Agora eu fiquei nervoso, velho. Tomar no cu mesmo. Ah, sacanagem, velho. Lula, filha da puta. Ah, se fudeu vocês também, mano. Droga, velho. Nossa, sacanagem. Quase que o Lula me mata ainda, velho. Ele pegou de surpresa. Morre. Porra, mas você não morre? Toma. Nossa, vacilei com o Luli. Vacilei feio mesmo, velho. Tá indo tão bem, cara. Uma distração já era, mano. Esse cara pega, mano. É foda. Esse jogo tem que manter concentração o tempo todo, mano. É muito tenso, cara. Vai ter enganado que você não espera que venha, mano. E pega você, mano. Ah, vai tacar se machando na cara da sua mãe, filho da puta. Foi na cabeça, só na cabeça agora. Toma aí. Vamos três. Toma headshot, vai. Vocês demoram muito pra morrer. Ah, não. Toma aí. Desgraça. Morre tudo. Vai, suas pestes. Vamos ver. Ai. Nossa. Beleza. Deixa eu pegar aqui. Munição. Oh. No avistador na área. Eu conheço muito bem esse barulho. O Avistador é o inimigo mais ágil e difícil que tem. Ele e o Verdugo, pra mim, são os inimigos mais foda, cara. Que eu acho que o que mais me dá trabalho, mano. Eu tenho que ser muito rápido, cara. Tem que... Ó, tenta acertar na cabeça dele. Pra matar mais rápido. O complicado... Vou fazer o seguinte. Eu vou recarregar essas armas aqui. E eu vou dar um save aqui pra não precisar ficar... Se caso eu precisar voltar, ficar carregando tudo de novo as armas. Beleza. Caso eu morrer, né? Lembrando que o... Opa, munição de rifle.
Os nobistadores arrancam a cabeça também, né? Igual os Hunter. Tô de ficar ligeiro aqui. Peraí. Tem na cabeça, velho. Toma aí. Você quer pegar aí, ó? Levanta. Vai. Vai, covarde. Não morreu ainda? Agora matei. Vai ter mais um pra cá. Você na cabeça. Toma cuidado pra não acertar o mercante, né? Acabar acertando o mercante, calma aí. Matei. Um de ouro. É, eu vou sempre estar salvando. Matei esses dois. Aqui, ó, tem essa peça aqui. Vou salvar de novo, né? Porque se eu morrer, vou precisar matar tudo de novo esses nobistadores aqui. Antes eu vou matar outro nobistador lá. Eu salvo aqui. É ruim, né? Porque morrer e voltar tudo de novo, velho. Vai fora, vai. Apesar que eu tenho chance de morrer. Eu acho que eu não morro, mas nunca se sabe, né? Deixa eu carregar aqui o rifle. Então, o problema agora é que vai ter mais um novistador aqui e Bella System. Abre o portão aqui, vai vir. Já carrega. Eu vou andar de costas aqui. Sempre dá essa travada aqui. Beleza. A hora que abrir o portão, eu dou uns tiros no ambiçador. Não atrapalha, velho. Não atrapalha. Abre logo isso aí. Anda. Da puta. Jogar uma granada lá. Caramba. Isso. Matei. Empieza a rezar. Errou. Deixa eu vir pra cá. Cara, eu matei o nobistador sem querer, velho. Vai. Vai, vocês estão atrapalhando já a minha missão, caramba. Vai daqui você também. Errou. Puta, mas vocês estão chato pra caramba, velho. Solta eu! Solta! Carrega! Sai, mano! Pô, mas não acaba, não? Jogar uma granada aqui, já acaba. É, não tem granada. Então vai ser gracinha de ar. Morre logo, vocês são chatos. Nossa, velho. Você já tá enchendo a paciência, mas não acha? Tiazinho não morre logo.
Não vou cair na armadilha não, fi. Minha pistola não tá carregada. Morre logo. Ela é bem insistente, hein? Puta merda, velho. Ah, não, vou acabar pegando o mercante aqui, mano. Sai de perto do mercante. É engraçado, os caras vão no mercante. Quase que me pega, velho. É, morre. Nossa, a tia morreu, mas o Lula não morreu, né? Porra, mas você é bem resistente. Caramba! Porque você insiste em viver essa vida imprestável que você vive, velho. Agora sim. Vou tornar aqui o rifle no mercante. Deixa eu ver uma coisa aqui. Quantos que eu tenho agora? Deixa eu ver. Tô com 2, né? É, tá tranquilo. Tô na... Vou tentar usar ali. Tentar usar essas balas aqui pra... tunar pra 7. Tem alguém pra matar aqui. Ah, matar uns ganados aqui, ó. Usar outra bala. Cadê? Deixa eu ver se tem mais alguém aqui. O problema é que não tô vendo ninguém aqui, mano. Cadê os caras, velho? Não tem um infeliz aqui pra me matar, né? É brincadeira isso. Ah, não. Mais um. Será que ele vem aqui? Vai fugir mesmo? Pode, covarde. Vai, foge. Eu tenho que... Ah, não. Cadê ele? Agora sim. Eu vou upar aqui. What are you buying? Rifle. Só. Thank you. De boa. Agora eu salvo aqui de novo, lógico. Galera, é o seguinte. Depois que eu salvei aqui. Na verdade, eu saí do jogo, né? Desliguei o PC pra continuar depois. E quando eu voltei nesse save aqui, os inimigos que eu havia matado anteriormente, né? O Noviçador, as Beracis, os Ganados, voltaram tudo de novo, velho. Eu não sei porquê. Se eu havia matado eles e salvei, não devia voltar os inimigos. Mas, infelizmente, voltou. Então, o que eu vou estar fazendo? Eu vou matar todos os inimigos agora. Depois que eu matar todos, eu vou continuar daqui, né? Porque depois vai ter mais um novo estador ainda que não havia matado. Daí eu continuo dessa parte de onde eu parei, né? Fazer o quê? Vamos lá. Então, galera, eu consegui matar todos os inimigos novamente. Acabei precisando usar um item de cura, né? Perdi o ovo dourado aqui, mas tá de boa. Consegui matar todo mundo. Agora eu prossegui, né? Infelizmente, mesmo que eu mate todos os inimigos dessa parte aqui, se eu der load game de novo, eles respawnam tudo, velho. Isso que eu fiquei revoltado, cara. Nossa, não conformei com isso. Não faz sentido, você gravou ali com os inimigos já mortos, por que tem que voltar de novo, né? Pra entender. Então, os filhos da puta aqui. Ai, filho da puta. Droga. Viado, toma aí. Minha tiazinha da serra. Sai fora, vai.
Tentar derrubar as vagabundas aqui no. Na. Pela ponte. Vou tentar, né? Vamos ver se eu consigo. Aê, consegui. Só tirando a perna dele já era, isso cai tudo. É isso aí, é só alegria. Uma tiazinha já foi. Elas não dropam nada mesmo de interessante, então. Pô, mano, do cara que atira. Ah, é? Beleza. Você vai ficar atacando essa porra aí, né? Né, Lolo? Tá, morro de uma vez. Isso aí. Muito obrigado. Você viu outra tia da selva e já joga lá embaixo também. Que bom, velho. Essa ponte foi minha salvação. Vamos ver se vai vir meu inimigo aqui. Beleza. Munição de rifle. E a outra. Esse aqui, munição de TMP. Tá vindo inimigo aqui. Tá, velho. Olha só, velho. Seus infelizes. Cachorro. Ah, jogar uma flecha já era. Pera aí. Pensa que eu vou aí, né, otário? Caramba. Toma aí. Beleza. Tomei dano de bobeira aqui, né, cara? Sacanagem. Não vai pegar, não. Morre logo, caramba. Ih, a tia da serra. Ferrou. Lá na ponte, lá. Sai daqui. Tá com fome? Pegando treadora. Assim eu vou poupar tempo, velho. Vou perder tempo com essas desgraças pelas. Deixa ela vir. Tentar derrubar ela, não. Vamos ver se consigo. Cachorro! Ai, cachorro desgraçado! Tomei. Tentar dar um tiro nela aqui. Nossa! Replay! Porra, velho! Eu joguei ela embaixo com chute, mano. Ah, não. Essa foi demais, velho. Tô sem cura, mano. Tô fudido, mano. Porra, mano. Nossa, foi demais, velho. O cachorro me atrapalhou, velho. Desgraçado, mano. Ainda bem que eu tinha grada flash aqui. Vou subir ali em cima ali. Tem barril aqui. Nada. Tem que subir. Plantar essa escada aqui. Caramba, velho. Nossa, a tia voou longe, mano. Porra, essa foi demais, mano. Missão de shotgun. Pô, mas esses cachorros desgraçados. Tem que pegar aí, ó, velho. É, aqui não tem mais nada, não. Vou descer aqui. Tem mais ainda? Não é possível. Não tem mais bracista, não, né? Por favor. Erva, posso usar já. É bem que eu deveria organizar minha mala, né? Deixa eu subir aqui. É que eu ouvi a buraca velha falando ali, né? Não sei.
segunda parte da peça. É, parece que não tô vendo ninguém mais. Cadê? Cadê a galera? Cadê a cambada? Não, que eu vi sacanagem. Ovo. É, parece que não tem mais ninguém. Eu não tô vendo aqui. Preciso ter ouvido alguém gritando. Eu acho que... Ah, tem um... um barril ali que eu não peguei. Que droga, velho. Cadê, velho? Vou subir ali. Vem aqui. Pô, mas cadê, cara? Achei... acabou mesmo. Matei todo... acho que eu matei todo mundo. Não tem nada aqui também. Que boa, vambora. Embora não, vou salvar lá, né? Não vou prosseguir, não. É, eu tô escutando, cara. Escutei de novo. Mas já deve estar lá no começo, mano. Já deve estar longe, cara. Não sei se eu tô ouvindo uma vadia gritando. Onde que eu joguei ela, velho? Nossa, velho, lá no... no buraco do inferno, né? Só pode. Buraco negro, sei lá. Foi dizimado, velho. Sumiu. Vamos embora, vai. Vamos voltar aqui. Pô, cadê essa passagem aqui? Por aqui, ó. Bem confuso aqui. Bora, não tem mais ninguém, vou salvar. Galera, então vou encerrando aqui a terceira parte desse Let's Play de Resident Evil 4 Mod Extreme Condition Remake. Espero que vocês tenham gostado, estejam curtindo essa série aí que tá muito foda. Vocês viram que eu ralei, eu suei pra passar aqui. Espero que tenham gostado, deem joinha, favoritem, compartilhem e se inscrevam no canal aí, quem ainda não é inscrito, caso tenha gostado do vídeo e do conteúdo do canal, para ficar diariamente atualizado nas postagens dos vídeos. Então, galera, até a próxima parte, a parte 4, e como sempre digo, fui!